são telepaticamente. Só na telepatia.
ele é bom pra caralho, ele é campeão, não sei, não sei o que. Ele é bom pra caralho, não sei o que. O Elvis Clarobi, aquele cabra lá, foi vice-campeão, ele fechou agora o jogo de equipes, quem fechou pela Alemanha no adulto foi ele, foi campeão europeu. Ele e o... Gol! Ele se movou e se sentiu com a equipe. Thank you.
trabalho, meu posto de serviço é esse. Uai, eu vim aqui mais de uma hora, que você não tava aqui. Tem lugar de cabeça pra aqui. Pois é, velho, vai ser essa educação pra caralho. Com certeza. Thank you.
Tá tudo gritando. Tô gritando aqui. Toca a musiquinha, linda. Thank you.
A nota toda, o celular e o registro. Thank you.
brincadeira, né? Pela vida. Perdeu o jogo aí. Para tomar o jogo. Que duas, pô. Olha aí, você me encaixando comigo. Joga!
garoto!